Salve, salve, rapaziada de cá, irmão Nildo, combatentes MCs, convocando geral para 18/11, grande sarau no sol nascente na Praça da Bíblia a partir das 9 horas, com ação social e presença de vários grupos de rap, entre eles Versão 57, Minas de Estilo, Ideologia e Tal, Pregadores da Paz, combatentes MCs e muito mais. Não perca, vamos que vamos, é nóis!